galera, aqui quem fala é o professor Ítalo Queiroz, mais uma aula de piano. E hoje nós vamos falar sobre o campo harmônico de Ré maior. Nós já estudamos exaustivamente o campo harmônico de Dó até a última aula. E agora a gente vai fazer uma modulação, vamos subir um tom em tudo que nós já estudamos e vamos iniciar o nosso estudo em Ré maior. Tá certo? Então vamos lá? Vamos relembrar algumas coisas. Primeiro que na primeira aula eu falei para vocês que existe uma regra para montagem da escala maior. E se nós sairmos de Dó, nós temos tônica, aí nós temos um tom da tônica, mais um tom, meio tom, mais um tom, meio tom, desculpa, um tom e meio tom. De novo, tônica, um tom, mais um tom, meio tom, mais um tom, mais um tom, mais um tom, meio tom. Certo? Então ficou tônica, um tom, meio tom. Um tom, um tom, um tom, meio tom. Certo? Anotem aí, é importante até mesmo vocês visualizarem isso, tá certo? Então vamos lá. Para Ré, a gente vai apenas transportar. Vamos começar em Ré. Quem é a tônica de Ré? Tônica de Ré é Ré. Quem está um tom de Ré? Um tom de Ré? Mi. Quem está um tom de Mi? Meio tom é Fá, um tom é Fá sustenido. Certo? Quem está meio tom de Fá sustenido? Sol. Quem está um tom de Sol? Lá. Quem está um tom de Lá? Si. Um tom de Si? Meio tom Dó, meio com mais meio tom Dó sustenido. E meio tom de Dó sustenido é Ré. Então nossa escala de Ré maior ficou Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido e Ré. Ou para aqueles que gostam de usar cifra, né? D, E, F sustenido, G, A, B, C sustenido e D. Recapitulando, D, o Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido e Ré. Tá? Então, quem vai tocar piano aí, mão direita, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Então vai ficar 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. De novo, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Viu que o polegar de novo passa por baixo dos dois dedos, né? Do indicador e do dedo médio. Então, de novo. Passou. Mais uma vez. Passou. Mão esquerda. Então a gente vai começar no dedo 5, né? Se a gente teorizar aqui a partir do centro, nós vamos sair com o dedo 1. Então 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. De novo? 5, 4, 3, 2, 1. Passou o dedo médio por cima. 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ok? Então, ó, duas mãos. Legal a gente fazer sempre com uma mão, depois com a outra, e aí tentar juntar, né? Outra vez. Vê que eu tô naquela mesma teoria, né? Um, dois, três, passou. E aqui, um, dois, três, quatro, cinco, passou três. Então, ó. Um, dois, três, passou a mão direita. Dedos do meio sempre unidos, ó. Tá vendo, ó? Eu começo. Do meio, vou passar a mão direita. Polegar indicador, polegar, troquei. Polegar indicador, dedos do meio sempre unidos. Outra vez. Tá? E aí a gente vai treinando para ficar cada vez mais rápido, ok? Depois que a gente conseguiu subir, agora a gente vai subir e vamos voltar, vamos descer, ó. Mão direita. 5, 4, 3, 2. 2, 1. E a mão esquerda faz o contrário, ó. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Polegar. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Então, ó. Encontrada a nossa escala de Ré maior. E depois dos exercícios muito bem conduzidos aí, muito bem feitos, é importante ressaltar isso, né? A gente só passa por uma próxima etapa depois que nós cumprimos
essa etapa muito bem feita, tá certo? Então vamos lá. Preste atenção. Eu posicionei 8 notas dentro da minha escala de Ré maior. 8 notas. 8 notas, tá certo? Essas 8 notas eu tenho então Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido e Ré. Agora eu vou nomear as posições delas dentro da escala. Onde Ré a tônica é 1, Mi 2, Fá sustenido 3, Sol 4, Lá 5, Si 6, Dó sustenido 7, mais, né? Lembra que eu falei lá em Dó, que sempre que eu estou tocando escala maior aqui, ó, tá certo? Quando eu estou pensando apenas no acorde, não no campo harmônico por inteiro, a sétima sempre maior. E a nona, desculpa, a oitava Ré. E aí a gente continua. Nona Mi, terça de novo, né? Porque eu não chamo ela de décima, mas eu chamo o Sol, a quarta, de décima primeira. Lá, que é a quinta, tá certo? E o Si, que é a décima terceira. Ok? Então a gente vem até aqui. Então se eu disser assim, puxa vida, pessoal, eu quero que vocês me digam qual é a nona de Ré. Mi. Qual é a décima terceira de Ré? Si. Décima terceira bemol. Si bemol. Tá? Décima primeira, Sol. E qual é a terça? Fá sustenido. Qual é a sexta? Si, né? O Si aqui é a décima terceira, ele aqui fica a sexta. Aqui o Sol é a quarta, aqui o Sol é a décima primeira. Tá certo? E aí muitos acordes vão usar a décima primeira aumentada ou quarta aumentada. Tá certo? Então é muito importante que a gente, nessa semana, passeie sobre esse universo, tá? Do Ré. E aí, sempre entendendo que nós podemos pegar tudo que nós aprendemos nas aulas passadas, em Dó, e transportar para Ré. Por exemplo, se eu toco Dó, Fá, Sol, eu estou fazendo tônica, quarta e quinta. Eu posso transportar para Ré. Quem é tônica de Ré? Ré. Quem é quarta de Ré? Sol. Quem é quinta de Ré? Lá. Então, o que eu fazia aqui? Em Ré vai ser. Oh, que legal, tá vendo? Então, a teoria, né, em espaçamento de tons, né, quando a gente fala de música, a gente fala em tons, né? A gente fala em quilômetros para a distância, centímetros. Em música, a gente fala em tons. Então, essa distância, quando eu saio de Dó e vou para Ré de um tom, eu tenho que respeitar em todas as mudanças, né, de todo o campo harmônico de Dó para Ré. Eu vou sempre subir um tom. Se eu estou em Mi menor, eu quero saber quem seria essa terça de Ré, eu vou subir um tom. Fá sustenido, ó, do Sol para o Lá, do Si para o Dó sustenido. Então, do Mi menor, eu fui para o Fá sustenido. Eu fiz uma alteração de tonalidade, respeitando a distância do Dó para o Ré, que é de um tom, né? Dó sustenido meio tom, para o Ré, um tom. Tá certo? Então eu faço a mesma coisa aqui no Mi. Mi, Fá, meio tom, Fá sustenido um tom. Beleza, gente? Então, ó, semana toda vocês vão passar fazendo esse exercício. Isso é muito importante. Mão esquerda, mão direita. Terminou em Ré? Vamos fazer de novo em Dó. Qual é o problema? Roda pro Ré. Mão direita, Dó. Mão direita, Ré. As duas. Então é isso aí, gente. A aula de hoje dá para ajudar mais um mês só isso, tá certo? Até vocês ficarem craques, tá bom? E aí se perguntem, décima terceira de Ré, respondam sem olhar e depois vão lá e olhem o que foi que vocês anotaram. Qual é a décima terceira de Ré? Qual é a quarta de Ré? Décima primeira de Ré? A nona? Nona bemol, tá certo? E aí na próxima aula a gente vai continuar nesse campo harmônico de Ré, vendo tudo que nós aprendemos em Dó e passando para esse Ré, tá bom, gente? Muitíssimo obrigado, fique com Deus e um ótimo resto de semana para vocês. Valeu, vamos lá.
oficinas de arte. Venha fazer parte. Oficinas de arte. Venha fazer parte.